Tá, os caras ganharam a lavanderia, perderam o Switch. Perderam o Switch Master. É, caiu de novo. Agora fudeu. Nem de boa. De boas. Teu cucuxão. Eu vou morrer. Eu vou ser o primeiro a morrer. Aí é merda. Não, é realidade. Triste realidade. Não, é bom ser negativo, porque se a gente mata bastante de cara, a gente fica feliz. Se eu falar, nossa, eu vou matar assim, chegar lá e matar ninguém, você fica mó tristão, velho. Ô, bunda. Ai, filha da puta, pegou meu drone arrombado. Caralho. Eu vou ver até pra onde que eu vou, verdade. Faltam 5 segundos. Bruno, eu que nele jogar. Pô, coxão, aí. Eu não queria contar a verdade pra ninguém, mas tu. Aí já voltou. Ah, Valkyrie tancou um headshot, cara. Que merda foi essa, mano? Ah, você não viu a. Bate de novo, Satanás! Morre! Já tava na hora já, né, ô capeta? 2 headshots já tá bom. Derrubei. Tem a guarda de criança. Tem guarda de criança também. Eu não. Essa é um agente das forças aliadas. Ah, tá louco, tá atrás dos caras, tá segurando ninguém. Ah, não, velho, aí tu foi acabar. Não tem granada, não tem granada. Quando eu começo a me jogar, como é que é, coxão? Menino de foda, velho. Eu não começo a me jogar nada, porque eu tô na hora de dormir. É. Voltou já. Quero ver quem tá dentro do refém, velho. É, como é que eu vou entrar sem dois? É, tá todo mundo. Calma, tô sem drone. Dentro do objetivo? Ah, agora vem aqui. Inimigos neutralizados, aliados venceram. Toma, cachorro, cadê? Não vou gravar agora.